eu quis fazer o meu melhor, quis dar o meu melhor na pista. E graças a Deus deu tudo certo. A Mariana também, infelizmente para ela, não deu dessa vez. Probleminha mecânico, mas eu tô muito feliz por mim, porque eu fui melhor do que eu imaginava. Obrigada. Então, foi uma corrida um pouco inusitada. Eu tive problema mecânico e quase que eu não termino a prova, e era justamente o que eu precisava para ser campeã, era terminar a prova. Mas logo na largada minha moto já começou a falhar. E é até perigoso, né? Se a moto quebrasse na entrada de um salto, eu podia acabar me machucando, e é tudo que eu menos quero. Amanhã eu tenho que disputar o título da 3 ainda. E deu para terminar a corrida, a moto foi até o final e eu levei o título. Estou muito feliz, gostaria de estar dedicando aí esse título ao meu avô, pai do meu pai, que faleceu, veio a falecer semana passada. Eu ainda estou um pouco triste com o acontecimento, mas feliz de estar podendo fazer essa homenagem para ele.